Vamos ver, família. Aê! Ficou bom o trabalhinho, ficou bom. Obrigado, obrigado, obrigado. Por que eu tô ouvindo o gibi? Pera aí, calma aí. Ele falou que veio do coração, cara, acabei de declarar pra ela, falou que tá escutando o gibi. Com o gibi na cabeça. Acabou. Fudeni Uni. Não, nem Fudeni Uni. Calma! Não é, a Yuni, você me fudeu. Cara. Nossa, mano, não, aqui a Yuni foi moleca. A Yuni foi, mano, meu, a Yuni foi moleca. O Connor se declarou, ela mandou. Por que que o gibi não sai da minha cabeça? Eu tô, não, não, Yuni, nossa, mas a Yuni me fudeu num nível. Não, mas foi num nível. O Connor nem ficou bolado, pelo jeito. Gibi, o pegador de casada. Ah, não, velho. Não, o Yuni vacilou demais, mano.